e a guspir. E aí, o que você achou do caldo de cana na Índia? Nossa, um gosto de cura, bicho. Assim que é comida de rua, né? Thiago, não vai vir pegando. Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos aqui na beira do Rio Ganges. Olha, com essa vista maravilhosa desse rio incrível. Que é muito polêmico, né? Aqui, essa parte do rio, ele é totalmente puro, né? Ele é muito mais limpo do que aquele rio que vocês estão acostumados a ver na Índia, é, né? É, porque estamos próximos dos Himalaias, lá desce a água limpinha que chega aqui até esse rio. Então, sem polêmicas, esse rio dá pra tomar banho, dá pra beber, eles até vendem, né? Vendem, aqui ó, deixa eu mostrar. Não vou chegar muito perto, senão ela vai querer que eu compre. Mas ó, tem vários tipos aqui de potinhos que a galera vem pra levar pra casa. E também para levar para algum parente de presente que não pode estar aqui nesse momento no rio, né? E precisa aí ser purificado com ele, né? Para quem não sabe, o rio também é considerado sagrado. É um rio da deusa Ganga, por isso chama Rio Ganges. E é isso, serve aí para purificar aí. É muito famoso aqui para os hindus. É uma das coisas mais religiosas, né, para eles, né? Sim, eles tomam um banho para limpar seus pecados, né? E ficar mais puros. E seguinte, estamos com fome. Essa é a realidade, né, do vídeo? Essa é a realidade. A gente tá com muita fome e a gente vai fazer mais um Comidas de Rua na Índia. Aqui em Rishikesh. Vamos ver então se a gente encontra coisas para comer aqui nesta rua. Tentar comer algumas coisas diferentes do último vídeo, pessoal. Né, pra não ficar parecido, né? Parecido. O que você fez assim? Pra não ficar parecido. A gente vai comer coisas diferentes do que a gente comeu no vídeo passado, né? Coisas que a gente não gostou, a gente não vai comer. Mas se tiver, ó, que nem tem um que a gente gostou muito aí, se a gente quiser provar aqui pra comparar, também a gente vai estar comendo, viu? Que a gente tá fome. E a gente já tá aqui, ó, do lado das barraquinhas. Esse cara aqui, ó, bem sorridente, que a gente passou aqui ontem, ele tava dando risada e a gente falou que ia voltar aqui hoje e a gente vai comer alguma coisa, né, mano? É, só pela simpatia dele. Vamos experimentar na barraquinha dele aqui. Give the Maggie those vegetable Maggie, so steam those up. This is boil. It's very spicy or not? It's spicy. Yeah. Very spicy. Ah, I guess spicy, spicy. Ah, isso tá bom então. Esse aqui é mais ou menos um miojo. Yep. Não é o que a gente vai comer. A gente vai comer o momo, né? A gente vai experimentar o momo aí. E vamos esperar agora ficar pronto o momozinho. E a hora que ele estiver fazendo, eu vou tentar filmar pra vocês. Oi, eu acho que eu vou estar querendo o momo e o miojo. Give me the salsa. Give the fry momo. Yes. Tá bem bonito ali o miojinho e eu tô achando... Momo, Bia! Maggie é Momo, Zé. Adão! Ele vai querer. Tá com cheiro bom. Give me the fried Momo. Fried Momo. Yes. Aí, galera, fried Momo. Então. Fried Momo. This one? Give it chutney. Spicy or the meal? Ok. Deixa eu ir pra ali que eu tô com a mão. Para. Lisa? Okay, Maggie or vegetable? Yes. Okay, spicy? No spicy. No spicy, no? Yes. Give me this one, okay? Thank you. Ei, caramba, ainda tem uns molinhos aqui. Molinho. Entrou até uma mosca no meu ouvido. Comer aqui, né? No comer chão. Aqui mesmo, no chão. É assim que é comida de rua, né? Comida de rua. Parece rua. Dois molinhos. E aqui ali não tem cachorro em cima, não. Você acha que tem cachorro? Aqui é vaca, filho. Aqui é vaca. Ela que vem daqui a pouco aqui pra cima, ó. E tá bem bonito, tá, pessoal? Vou dizer que não, porque parece que tá bem suculento isso aqui. Bem fritinho, parece ter uma casquinha assim. Então vamos ver o sabor disso aqui. E vem bastante, né? Vem bastante, eu achei. É, eu achei que vinha menos, mas aí também pra nós dois, né? Tá ótimo. É isso, então encarar, vai. Né? Já sem corte, sem nada. É, primeiro vamos sem molho pra ver, né? Olha, cheirou. Cheirou couve-flor, né? Frita, né? Ela é. Eu acho que é.
aquele bolinho de... aquele bolinho de couve-flor cheirou. Por quê? É couve-flor dentro. Nossa, mas que eu cheiro acho, gostoso, viu? Mas eu acho que tem mais coisa. Tá meio assim, é, o gosto. Eita, apimentado, bicho. Muito. Mas tá bem gostoso. Chega de pimenta, galera. Não tô podendo muito com pimenta, não, viu? Ó, vamos passar no molinho pra ver aqui o que que dá. Molinho branco, parece ser o quê? Um... deve ser não iogurte, sei o que né? É. Maionese. Maionese? Gostei. Gostou? Vambora. É a vez do pai. Mas tá apimentado, hein? Ó. Ó. E aí? Nossa, muito bom, velho. Cuidado da vaca aí, ó. Começou o prato. Tá muito gostoso, galera. Muito gostoso mesmo, ó. Filma aqui, amor, pertinho. Você achou apimentado? Um pouquinho só. É couve, tem tomate, aqui tem cebola. Tiago, ela vai vir pegando. Gente, a vaca querendo comer nosso negócio aqui. Eu tô com um pouco nervosa. Era muito. Ela vai querer comer. Amor, pega aí. Ai, deixa ela pegar. Ai, pegou a maionese, gente. Ai, deixa que eu fico nervosa. Vem pra cá, tem que ficar de pé, bicho. Senão eles vêm. Parece um vinagrete frito. Com um pouquinho de brócolis, né? Mas é mais parecido com vinagrete frito numa massinha, enrolado numa massinha, do que o sabor do brócolis que eu senti. Não, couve-flor. Couve-flor, isso, exatamente. Mas, gente, água não é muito bom de definir. Mas tá bem apimentado, tá. Que eu tô sentindo agora. E é isso, vamos mandar pra dentro agora aqui. Esse e esperar o noodles da Ingrid. Mas aprovou? Tá aprovado. O momo tá aprovado, galera. Venha pra Índia, experimenta o momo, que é muito bom. E eles comem cozido também, né? Mas cozidinho. Não... uma outra hora a gente experimenta cozido, né? E você, gostou? Eu gostei, pessoal, mas... tipo... é enjoativo. Achei. Achei o sabor muito forte. Então não dá pra você ficar comendo vários, né? É porque é bem apimentado, né? Então, tipo, esse potinho pra uma pessoa, eu não conseguiria comer tudo. Como eu tô comendo com o Thiago, então a gente consegue dividir. Mas pra uma pessoa achei bem enjoativo. Chegou meu noodlezinho, gente, que nada mais é do que um miojinho. Mas eu fiquei com tanta vontade que vamos experimentar, né? Se tem alguma coisa diferente. É, parece que tem uns pimentão aqui, uma cenoura. E vamos provar, né? Diz ele que não tá com pimenta, né? Mas eu não acredito muito. E eu não vi ele fazendo, só vi ele jogando ali os ingredientes. Fiquei com um pouco de medo, mas... gostoso. Sabor que? Nissin? Ou melhor que Nissin? Olha... melhor que Nissin, porém tá apimentado sim, eu não falei? Não sabia. Então, pessoal, eles falam... tem pimenta, mas mesmo assim eles botam alguma coisa. Mas tá bem gostoso. Vai, prova também. O momo foi tudo, tá? Vamos já provar aqui então. Segura. Eu sei que ele tem vontade, ele fala, ele dá risada das minhas coisas. Eu não gosto muito de miojo, né? Não sou muito chegado assim, sou muito fã. A vaca. Essa vaca tá cheia da fome. Tá apimentado, ué. Muito apimentado, galera. Mas tá gostoso. Uhum. Tá bem temperado. Assim, parece... é um miojo, né? É um parece miojo. Não. É um miojo, né? É um miojo. É um miojo com pimenta, tomatinho. E eles usam ali comida de rua também. Que é bem baratinho, às vezes as pessoas estão com fome na rua, para pra comer o miojinho. É um carboidrato, né? Tá aprovado. Aprovou? Tá aprovado, tá bem. Eu também aprovei, pessoal. E eu vou terminar de comer o potinho ali, que senão o Thiago, ó, tá vendo? Isso que ele não gosta. Ó, galera, e os momos são feitos de várias maneiras. A gente pegou o frito, mas tem paner, tem o veg, tem uma salada apimentado. Tem o grave, tem esse de creme aqui que parece que tá gostoso. 150. E é isso. Rama Pur.
É uma crua, galera. Uma fruta aqui que a gente nunca tinha visto na vida. E tem aqui, ó, a banquinha dele. Do lado ele também vende pipoca, né? E a Ingrid tem, vai pegar aqui, pra provar aqui essa rua. Ele essa... colocou um açúcar mascavo. E eu, outra vez eu passei e falei, nossa, quero experimentar. Nunca vi essa fruta na minha vida. E vamos provar, né? Come inteira? É, inteira. Hã? Uhum. Masca. Vergonha. É muito bom, gente. Muito bom? Olha, não sei explicar. Parece goiaba. Uma mini goiaba, só que mais azeda ainda. Azedão? Eu gosto de coisa azeda. Deixa eu ver então. Por isso o açúcar. Não gostou. I don't like it. I like it. É assim. É gosto. Muito azedo. Muito. Já não é bom com fruta, né, gente? Não é normal. Muito, muito. Eu não sou um bom homem. Mas muito azedo, galera. Muito azedo. Não achei jeitoso, não. Pega a rosinha, você pegou a mais verde e meteu a rosa. Queria cuspir. Não faça isso. Não gostou? É, galera, essa frutinha não tá aprovado pra mim. Eu gostei, pessoal. Nada mais é do que uma goiabinha pequena e azeda. Mas também, Felipe Thiago, comi umas 3, 4 também, não dá pra comer tudo. Porque ela vai ficando enjoativa demais. E ó, ela é assim, ó, de pertinho. Tá com açúcar. Mas aqui, assim, eu peguei uma verde, tava meio ácida demais. E eu peguei uma também muito rosa, mas também tava mesmo sabor. Então, não tava aprovado. E vamos seguir aqui então. Tava trocando a bateria da câmera, que acabou. E vamos ver se a gente encontra aqui mais coisas. Tem uns sorvetinhos aqui bem diferenciado. Com vontade da outra vez. Mas não era esse, né? Não, é um que parece um sorvete de abacate, né? É, ele é pontudo assim e eu fiquei curiosa. Agora hoje é o dia de provar. E vamos sacar mais dinheiro aqui agora com o nosso cartãozinho da Wise, que tá nos salvando nessa tá viagem. Tá nos salvando, pessoal. Muito eficiente, assim. Ele não passa, não é que não passa, até passa nos estabelecimentos, mas o pessoal não gosta muito de cartão de crédito aqui não. Então o que acontece? A gente tem que vir sacar no ATM para poder pagar em dinheiro, mas também não é difícil. Tem ATM todo lado e a gente consegue sacar. Olha que ATM lindo. Conta Global, vou deixar o link na descrição, galera. Isso aí. Mas e mandando ver aqui na Índia. Eita, tá tendo um show aqui, hein, galera. Olha lá. Olha, galera, chama aqui uma barraquinha. Aparenta tá bem limpinho. E ele tá fritando aqui. Uma coisa que a gente nunca provou, né? Nunca provamos. E eu já vou sentar porque tem um banquinho aqui. Adorei. É a samosa, gente. Vamos pegar ela bem, hein? Frita na hora. E eu acho que eu vou pegar uma batatinha. Give me one this. Give me one this. Okay. Yes. Pode ser o alô tchic-tchac with this, né? One this. E vou pegar um ali que a batatinha tá muito charmosa. Tô cheio da fome. Tá bem bonita. E esse vídeo não tem muito preparo, né? Porque a maioria das coisas que a gente tá comendo aqui, comida de rua, é coisa frita ou coisa que já tá pré-pronta e eles só colocam pra fritar, né? É. Então por isso que a gente sempre escolhe comer uma opção, né, de coisa frita. Que é ali na hora, pra não correr o risco, né, pessoal? Porque mesmo que a gente tá fazendo o vídeo, provando, mostrando pra vocês, a gente tem que tomar cuidado. E acho que ficou pronto ali a samosa. Vamos lá dar uma olhadinha nela. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Esse
Parece ser massa de pastel, né? É praticamente uma massa crocante, assim. Quase tudo leva uma massa, né? Quase crocante. Tudo. E dentro é também vegetais. Então é tudo muito parecido. É tudo muito igual, né? Só muda o formato mesmo. E já vai direto pra boca. Ele traz pra mim, direto pra mim, né? Gente, ela é bem grandona, tá? E ele quebrou ali com a mão, beleza? Botou juice em vez de, né, de muita pimenta, botou só um molinho aqui. Molinho doce. Doce. É, deve ser agridoce. E vamos provar, é. Só come com a mão mesmo, esse palito aqui não serve de nada, gente. É fake news. E aí, sabores, sensações, segredos, tem aí? Pimentas, muita pimenta. Batata, muito gostoso. Batata, batata, batata. Adorei, adoro comer. Purê de batata por dentro? Purê de batata, muito bom. Fora a pimenta, né? Não tem como escapar. Tá bem bonito, viu? O recheio é muita batata. Tá passando mal até. É, não tem, parece ter grão de bico aqui dentro também. Ah, eu gosto. Não, é batata cortada ao cubinho. Tá, é daquele jeito, né? Eu adorei, muita batata, eu gosto. Vamos ver se tá bom isso aqui então. Achei, tá bem quente, bem, né? Recheado, tá bem fresquinho, bem quentinho. Um canto. Muito quente. Nossa. É gostoso, né? É, ela é muito saborosa. Gostoso. É sabor mesmo de batata. Batata, por dentro é o purê da batata. Leva algumas especiarias, bem picante. E por fora é essa casquinha que tem, cria até bolinha, ó, como se fosse uma massinha mais folhada, assim, né? Pastel, né? É, massinha de pastel. Então, bem gostosa. Tá aprovada, ao contrário da fruta ali. Essa eu gostei. Aprovado, eu também gostei muito. E ó, galera, ele colocou aqui agora a massinha pra fritar. Porque essa bolinha de batata, só a bolinha de batata, tá muito bonita. Então eu pedi uma pra ele. É, give me one this. Yes, one. Right. E... aí, ó. E ao contrário do que as pessoas dizem aí, tem muita barraquinha bem limpinha, tá? Essa aqui é sujo o lugar em volta, mas você pode olhar aí, a panela tá limpa, tá bem areada. Também a espátula tá bem limpinha. O pessoal posta muito aí, eu já vi nas outras redes sociais. Mas olha, o povo vai lá, ele só caça, vai lá dentro do esgoto pra filmar aquele negócio. Porque eu juro, quantos dias nós tá aqui na Índia, amor? Eu até agora não vi nenhuma barraquinha dessa. It's possible on this? Yes. On this, no? No, no. Not possible.
agradecer então. É o Alô Tiquichá e tá bem quentinho. E vou dar aqui pra Indy. Ela não vai provar, vai segurar. Porque tá muito picante a comida e eu vou buscar ali agora um caldo de cana. Galera, caldinho de cana, 20 rúpias. É, tá assim, não tá geladinha, né? Bom geladinha, mas o gelo aqui não é muito confiável. E aí, o que você achou do caldo de cana da Índia? Nossa, um gosto de cur, bicho. Gosto de cur, né? Nossa, um gosto de cur. Cê é louco, mano. Tá gostão mesmo de água. Nossa, gente, dê valor aí no caldo de cana de vocês, que é da Índia, tá o gosto da Índia. Ah, mas tá bom, pra tirar a pimenta, né? E pegamos aqui um Alô Tiquichac. Esse a gente já tinha experimentado em Jaipur. E a gente amou lá, né, amor? É. E agora vamos ver se a gente gosta aqui também. Olha, pessoal, o Thiago já detonando com essa moza. Tá? Vocês acham que a gente não come até o final? As comidas aí, ó. É o final. Gostou, né, amor? Dessa moza? Muito bom. Então a bolinha é a mesma amassada, será? É, aquela bolinha que você viu, eles amassam pra pôr o molho em cima. Entendeu? Ah. Mas só a bolinha já é gostosa, que é a batatinha frita, né? Ai, bem picante. Eu acho que se as comidas não fossem tão picantes assim, bicho, ia ser mais saborosa, né? É, vai. Aí eles deixam muito picante e a gente não sente muito. Vamos ver se. Esse tá com iogurte lá que a gente comeu, não tinha, né? Gostoso, grão de bico, molinho, batatinha e não tá tão apimentado esse. Tá parecido com o outro? Tá, mas eu acho que aquele primeiro... Tava muito picante, né? O quê? O primeiro tava muito picante, né? Tava muito picante, mas eu gostei. Esse aqui tá gostoso também, mas eu acho que eu ainda prefiro aquele. Vamos ver. O lanche do Tchaco vem mais molhos, né? Então, não tá tão apimentado, né? Não, mas tá bem gostoso. A minha beiça tá até ardendo, a minha beiça. Aprovado? Esse tá aprovado, já foi aprovado de primeira, mas aí ó, mais uma comidinha de rua. Aprovado de segunda, que a gente gostou. Oi! Fala, olho. E esse com iogurte? Tá bem mais refrescante. É isso, gente. Eu tô meio arregando, mas não é por conta de ser comida de rua, é por conta da pimenta. E esses dias eu passei mal de comer muita pimenta aqui. Fiquei lá toda... Então, não passei mal assim de caganeira, nem de vômito, mas fiquei sentindo, né, um mal-estar. Então eu tô com um pouco de medo dessas pimentas, não é nem por ser comida de rua. E o Thiago tá mandando ver. Aí, acabou? Bora pro próximo, que eu ainda tô com fome. Senhor! Ai. Toma aqui mais um gostinho de cura. É, galera, e vai ter lugar que os caras vão tentar passar a perna em você. Igual a gente comeu lá o momo. Se bem que o momo vem bastante. Se você for comparar, veio quase 6 pecinhas ali de momo, mas o noodles ficou 150. Mas não, eu acho que ele roubou. Agora aqui o tamanho da samosa, o tamanho do tic-tac. E ficou só 50 rupias. Ficou só 50 rupias. Então é isso. Vamos seguindo aqui e tentar encontrar mais comida, ó. Galera, vocês já viram o Deus Hanuman? O Deus Hanuman é esse aqui, ó. Olha o tamanho dessa estátua. Simplesmente gigantesca. Muito bonita, né? Ele ali com a Shiva, eu acho, se não me engano, no peito. Uma
sei quem são, mas aqui estão os dois. E tá tendo um evento aqui hoje que eu não faço, eu e a Ingrid não faz a menor ideia do que tá acontecendo. Mas tá lotado de gente aqui, ó. Acabamos de fazer, gente, uma tatuagem aqui na testa. Nem sei o que, que é tortão, o seu. Tá, né? É tortão. Nossa, o seu ficou bonito. Ficou legal, né? Vai. O símbolo do hindu. E o meu Shiva. Shiva, o meu não sei nem o que é, mas tá bom. Olha, aqui do lado já tem a barraquinha de sorvete, né? Achamos o veio do sorvete. Não tá com muita cara assim, que tá bombando. Não, mas vamos tentar, né? Hello. How much? 50 rupees. 50 rupees? One piece. Ok. 50 rupees. Tá bom. This like this? Like this. Ok. One dish. Vamos pegar aí o sorvetão, então. Sei lá o que que é, do que é. Ah, bota na água. Já tá pronto. Ah, já tá pronto o sorvetinho. Era... Ele só botou ele pra soltar, né? É. Não gostei não. Não? Tem gosto de chai? Gosto de chai? Deixa eu ver. É, chai puro. Chai, sorvetão, sorvete. Sorvetão, chai. E não é... The same chai? Não falo inglês. Na foto aqui parece que é... Promoção, né? De... Abacate, né? E grandão. E grandão. Fala, pega. Deixa eu parar. Mas é isso. Sorvetão aí diferente. É o mesmo gosto do chá, só que sorvete. Eu não gostei muito, não. E o Thiago, gostou? Thank you. Thank you. Gostou, amor? Ah, mais ou menos. Ah, é verdade, aqui, ó. Foi desse querido que a gente pegou a tatuagem. This here. This is stamp there. And like, I give you. Que a gente não filmou ele, agora a gente já filmou. Inside, this is stamp all here. Some little bit cream. Vai, calma, eu tô treinando, galera. Creminho. A gente já comprou o kitzinho dele. Make like this. Aqui also. Cream. Making this one. É assim que eles fazem as coisinhas na testa. Na testa, e para as crianças é uma festa, here, né? Muito legal, se você tem filho e estiver aqui na Índia, é interessante para as crianças. Olha aí o homem. Se quiser vir pra Tapovan, e compra dele aqui, viu? Tem que. Tapovan. Muito simpático, por sinal. É que a gente não tinha filmado ele, mas agora. Ele apareceu, no... ele deu um jeito. Ele filma aqui. Filma aqui o negócio. E você vai querer? Eu não gostei. Não tá aprovado esse sorvete. Sorvete na Índia? Não tá aprovado. Detalhe, sorvete de rua, porque sorvete normal é muito bom. Eu acho que se fosse esse, com outro sabor, ia ser gostoso, mas o chai só é bom de chá mesmo. E galera, pra finalizar o vídeo então, né, já não encontramos nada, ficou até escuro. E a gente parou aqui numa barraquinha. Bem simples, é praticamente de rua. Na rua.
E ainda a gente pegou um sweet lassi. Pra gente provar também, já provamos várias vezes um lassi, mas é bom provar de todo lado, né? Eu queria comer um podrão, né? Mas aqui é tudo muito difícil. Então peguei esse cheeseburger aqui. E vamos ver se tá bom, né? Parece que tá bem simplesinho. Uhum. Também bem baratinho, né? E ele tava morrendo de vontade de coca. A gente não achava em nenhum lugar. E ele achou. Mas todos os restaurantes não têm coca. Não, porque essa cidade aqui, gente, uma cidade bem... É proibido o álcool, eles não tomam refrigerante. É umas comidas bem espiritual. Fora as comidas de rua, né? Mas aqui, por acaso, como tem lanche, é meio óbvio que ele ia ter uma coquinha, né? Vai, prova. Less. Não é um dos melhores, né? Pode falar essa língua. Já provei esse melhor, mas também tá gostoso. Eu não vou tomar isso aí não, porque eu vou tomar minha coca. E chega de lesse. Vamos provar aqui então. Esse é pra ser um cheeseburger. Até que tá legal, né? E o que que vem ele? É vegano? Deve ser tofu, acho. Ou de queijo. Cebola, maionese, tomate. E... é isso, né? Aqui não tem muito segredo, não tem muito lanchão, não. Com um bom lanche, falta mesmo a carne. É pecado falar isso aqui. É uma comida legal até, não é nó. Mas é legalzinho até. Bem baratinho, 80 rupias então. Tá aprovado. Cheeseburger é aprovado? Sim. Como sempre, apimentado. Não dá pra saber o que é, né? Se é batata. Se é batata, sei que... Mas é aceitável. É, o sabor é normal, né? Um hamburguerzinho. Isso é pra finalizar mesmo, galera. Acho que a samosa venceu. Né, amor? É, a samosa aí tava muito, muito boa mesmo. E é isso. Não, na verdade, o momo tava... Eu gostei mais do momo e ele gostou da samosa. Da samosa. Eu gosto muito de batata, né? Então, pra mim, a samosa ganhou.